Começou o mês de setembro e nós temos que falar sobre duas datas super importantes para o calendário do varejo, que é a Semana do Brasil e o Dia do Cliente. Ambas as datas têm um alto potencial de vendas e eu quero te dar aqui algumas dicas estratégicas e criativas de ações promocionais para você fechar o mês de setembro com um alto faturamento. Então já pega papel e caneta que eu vou te contar todas elas a seguir. Nesse período, as lojas fazem promoções como compre um, leve dois, descontos progressivos e algumas outras promoções que já são um pouco batidas. Isso quer dizer que não funciona? Não. Elas têm um bom resultado, mas eu quero aqui te dar algumas dicas um pouco mais criativas exatamente para você se destacar ali em meio aos seus concorrentes. Antes, eu quero te falar um pouco sobre o dia do cliente em específico. Esse é um dia para você agradar os seus clientes, para você recompensar aqueles clientes que estão sempre na sua loja, que são fidelizados, que acompanham os seus lançamentos. Então tenha isso em mente quando eu estiver falando das ações, porque aquelas que trazem uma recompensa são as mais indicadas para essa data e as demais para a Semana do Cliente, que esse ano vai de 4 a 10 de setembro. Então vamos lá. Primeira dica que eu quero dar pode parecer que não é tão criativa assim, mas tem um ponto de atenção, que é sobre promoções agressivas. O que isso quer dizer? Faça promoções que realmente chamem a atenção do cliente. Sabe aquele produto que é desejo da sua loja, que todo mundo gosta, muitos clientes querem? Então, foque nele, por exemplo. Então, a ideia é a seguinte. Você dá um desconto muito bom, o máximo que você puder, é claro, sem prejudicar o seu negócio, em um produto que é desejo, aquele item principal. Por exemplo, uma geladeira. Você coloca ela de item central, dá um desconto bacana e coloca ali, ambienta ela dentro de um universo que as pessoas vão perceber que precisam de outros produtos para ter aquele ambiente que você montou na sua loja. Então você pode colocar, por exemplo, faqueiros, jogo de panela, suplá, entre outras coisas desse universo que vão casar muito bem e que você pode agregar à venda oferecendo um bom atendimento. Ô, Tainá, mas eu não vendo geladeira. Tudo bem, você pode agregar isso a outros nichos. O importante é você focar no desconto progressivo e nos itens agregados. E agora eu vou falar de uma ação que vai fazer com que os seus clientes fidelizados se sintam VIPs, que é uma estratégia com base na antecipação. Por exemplo, você estruturou na sua loja uma ação promocional super bacana, com descontos agressivos, realmente bem chamativos. E é bacana que nesse momento você valorize aqueles clientes que sempre estiveram com você. Faça, por exemplo, um coquetel um dia antes ou dois até de lançar a promoção e convide esses clientes que são fidelizados ou que estão sempre ali procurando o lançamento, aqueles que estão sempre marcando presença na sua loja. Faça com que eles tenham acesso às promoções com antecedência. Isso vai mostrar que você os valoriza e que quer oferecer o melhor para eles. Mais uma coisa que eu quero falar aqui é que não basta você convidar o cliente para a promoção. Tem um atrativo. Eles terão a chance de ver tudo com calma, ter um atendimento personalizado e comprar itens que eles sempre desejaram da sua loja e estavam ali só esperando uma oportunidade melhor. E cliente feliz gosta mais também, né? Ah, lembrei de mais uma dica que eu vou falar aqui para eles. Você pode aproveitar esse coquetel para criar cupons. O que eles vão fazer com esses cupons? Eles vão indicar a loja para outros amigos e aqueles que se interessarem por algum produto podem usar o cupom do seu cliente para ter desconto. A cada compra que sair com o cupom daquele cliente, ele pode ter desconto numa próxima venda. Isso vai fazer com que você aumente o alcance da sua loja, aumente o seu ticket médio e aumente a sua cartela de clientes. É uma boa dica, né? Meu, essa dica que eu dei agora, eu vi em uma loja que eu fui comprar um cachepô, enfim. E quando eu comprei, eles me deram um desconto com o meu nome, eu me senti toda blogueira. E aí eu indiquei para algumas amigas que também fizeram a compra depois, porque gostaram do produto que eu comprei, né? E elas tiveram desconto, eu achei isso muito legal. Olha ela, toda blogueirinha. E vamos para a próxima. Que tal oferecer um serviço a mais na sua loja durante esse período de promoção? O que eu indicaria é uma personalização dos seus produtos. Por exemplo, o cliente pode até aproveitar esse momento para comprar alguns presentes,
já que a gente já tá próximo ali do fim do ano. Imagina só se ele consegue personalizar com o nome da pessoa que ele quer presentear, alguma data especial, algum desenho. Um tipo de personalização que é muito bacana, faz bastante sucesso, inclusive a gente acaba usando nas feiras aqui da Becasa, é o lettering, que nada mais é do que uma caligrafia diferenciada, delicada e mais trabalhada, que traz um ar de exclusividade para o produto. E que tal trabalhar com recompensas e prêmios? Sim, isso é uma coisa que também funciona muito. E você já deve saber que o brasileiro ama um brinde, ama um prêmio, uma recompensa, enfim. Tudo que faça com que ele sinta que ele está ganhando algo, que ele está em vantagem. A minha dica é que você escolha ou algum produto desejo da sua loja, mas assim, tem que ser desejo. Tem que ser uma coisa realmente que os clientes vão... Vai fazer o olho do cliente brilhar quando ele vê que ele pode ganhar aquele produto. Ou então, pode até ser algo que não seja da sua loja, mas que tenha um apelo mais geral. Como, por exemplo, sortear um celular, um smartwatch de última geração, ou até um vale-viagem. Coisas assim que a maioria das pessoas gostam de ganhar. E como isso pode te ajudar nas vendas? Defina um valor mínimo, um ticket médio mínimo, por exemplo, compras a partir de R$500 já podem concorrer a esse prêmio. Isso vai fazer com que os seus clientes comprem mais para atingir esse valor mínimo para concorrer ao prêmio. Então isso acaba aumentando o seu ticket médio e, consequentemente, o seu faturamento no final do mês. Pensa aí qual é o valor que seria ideal para você, pode ser R$500, R$600, R$700 ou até menos, mas tem que ser um valor estratégico que te ajude realmente nas vendas. Uma coisa que você deve se atentar também é se você está facilitando a compra para o seu cliente e o incentivando a chegar no valor que você quer. Por exemplo, algo que funciona muito e que a gente vê muito em lojas de departamento é ter alguns itens menores perto do caixa, que são itens que ele pode acrescentar à compra e chegar no valor que você definiu como mínimo para a premiação. Então facilite isso e você vai ver que você vai ter um bom resultado. Agora eu quero falar de uma dica que é para você aproveitar a oportunidade da época. Devido às promoções, provavelmente o fluxo de clientes na sua loja vai aumentar. Então que tal fazer um lançamento e oferecer uma amostra desse produto para as pessoas provarem, já conhecerem e voltarem caso gostem dele? Faça esse lançamento paralelo às promoções ou até mesmo ofereça um desconto desse lançamento. Porque você precisa aproveitar esse fluxo para que mais pessoas conheçam o lançamento. É normal que as pessoas comprem aquilo que elas já conhecem, então elas precisam de um incentivo a mais para provar algo novo. Aproveite esse momento de promoções para oferecer algo novo para o seu cliente e fazer com que o seu lançamento tenha mais sucesso e mais alcance. Essas foram as dicas de hoje do Anota Aí. Eu espero que vocês aproveitem, consigam colocar em prática, porque apesar de criativas, elas não são complicadas. Uma dica que eu gostaria de dar para fechar é um site onde vocês encontram tudo que costumam ver nas feiras da Becasa, que é o vitrineabecasa.com.br. Lá você tem acesso a centenas de expositores, pode solicitar orçamento e fechar negócios falando diretamente com o fornecedor que você quer. Então entre lá, faça o seu cadastro e aproveite essa facilidade para fazer boas compras com fornecedores que são confiáveis e que têm produtos que são sucesso no mercado. Nos vemos na próxima!